E aí, pessoal, beleza? Firme, forte, saudáveis. Pessoal, eu acabei de colocar a transmissão aqui. Não sei se tá o áudio chegando aí certinho, tá? Eu tenho um outro PC, um outro note aqui do lado. Só que eu não sei se o áudio tá chegando certinho aí. Só se puder confirmar se o áudio tá certinho, tá bem, entendível aí, as palavras, tal. Só pra eu saber certinho, tá? Tem um delay muito grande aqui entre o que eu falo e quando chega em vocês aí. Beleza, já confirmaram o áudio ok, show de bola. Pessoal, como que vai funcionar? Eu faz tempo que não faço um sorteio e quando eu fiz os sorteios aqui do canal, eu sempre coletei, né, o nome de vocês, tudo certinho, vi uma lista para depois chegar, criar o vídeo online, né? Fazer lá o sorteador e depois premiar as pessoas. Como agora vai ser um sorteio online e vai ser o meu primeiro, pode ter um monte de percalço aí pelo caminho, né? Algumas besteiras que pode acontecer, tal e tal, mas isso a gente vai otimizando para cada vez ficar melhor, tá? Eu vou fazer o fechamento aqui de uma forma rápida primeiro, porque para a gente dar mais atenção para a parte do sorteio, para que nos próximos fiquem mais fáceis, tá? O que que eu vou fazer aqui primeiro, então? Vai ser a primeira parte, um fechamento rápido, caso tenha alguma dúvida aí do pessoal, método ABR, estratégia, como que vai estar esse ano. E essa live aqui é muito mais que eu vou estar fazendo todo primeiro, vai, toda a primeira semana do mês para ter esse contato mais próximo, tá? Aí, a partir das outras 3 semanas, talvez eu faça mais uma live já mais objetiva, tá? Já com sorteio, tudo bonitinho, algumas dúvidas, mas isso a gente vai acertando, a gente vai conseguir deixar tudo certinho aí, tá? Vamos ver aqui. Nananana, nananana. Depois, pessoal, vou tentando voltar algumas perguntas que eu tenho aqui, tá? Que o pessoal vai mandando e vou respondendo elas, tá bom? Então vamos começar aqui, pessoal, um fechamento rápido. Hoje é dia 3 de janeiro. Eu fiz um fechamento diferente, porque os meus resultados da banca de alunos do método ABR, ele estava sem fazer o meu fechamento do dia 29, né? Ele estava do dia 29 e foi rodando até hoje, dia 3 de janeiro. Para que nenhum valor desse método ABR de alunos da minha banca de acompanhamento entre em janeiro, para que ela entre realmente zerada, eu deixei o resultado apenas para os 3 últimos dias de dezembro, tá? Então ficou um valor meio discrepante, né, do real, mas pelo menos eu sei que já começa janeiro com um valor zerado, tá? Então fechou no 29, 30 e 31. Deu aí 1,17% em média ao dia. Sempre lembrando, pessoal, um valor discrepante do real, porque era para ser dividido em 6 dias, tá bom? Aí esse método ABR fechou também discrepante, porque eu fiquei aquele período de novembro sem deixar os bots rodar, fiquei focando algumas coisas novas que eu ia colocar. Já não vem mais ao caso para a gente não perder tempo aqui, mas eu cheguei. Tava com 207, né? E cheguei a 3. Não, tava com 50 dólares, né? Em outubro. E fechei com 320 dólares de outubro até dezembro. Fazendo 1 a 3% ao dia. Fazendo método ABR,
estratégia manual e os bots que eu fui incluindo aos poucos nesse mês de dezembro, que foram esses que eu criei. Se a gente pega aqui o mês de dezembro, a planilha, eu fiz aqui, pessoal, saí de 206 e fui para 346 dólares. Deu aí 68% de alavancagem. Se a gente pega a média diária, deu aí, ó, muitos dias assim, só com o método ABR rodando mesmo, sem fazer day trade todo dia. Eu quero que realmente vocês tirem essa obrigação de fazer day trade todo dia. Esquece isso. Vai te cansar mentalmente, vai te colocar essa pressão no ombro que eu não quero que você tenha. Você já tem o método ABR lá rodando? Deixa ele. Se não tem o método ABR, não precisa também ficar fazendo o seu bot de análise automática, o seu day trade manual. Faz um dia ou outro. Eu, com esses day trades, um dia sim, um dia não, deixando 3 dias de fazer, peguei, ó, em média 1,72% ao dia. Isso me rendeu 68% dentro do mês de alavancagem dessa banca que eu iniciei com 206. Esse é o resultado que eu quero que vocês também tenham, tá? Devagar, sempre lá, de boa, sem precisar ficar forçando, tá? Deixa eu ver alguma coisa aqui. Nananã, Divani, galera 81 assistindo aí, agradeço a galera que está seguindo. Daqui a pouco eu faço o sorteio, vai ter sorteio sempre. Eu já estava avisando vocês ano passado aí, lá na TraderBots Club, tem um campinho lá de sorteio que vai começar a ser atualizado agora, questão de membro. Vai ter muita coisa agora para esse ano aí que vai ser bem legal, tá? Deixa eu pegar aqui. Não estou conseguindo entrar na plataforma de bots. Galera, uma coisa que o Cristiano Pinheiro falou agora, não estou conseguindo entrar na plataforma de bots. O Google Chrome, galera, tá com um problema, tá? Ele às vezes fica autenticando em cima, fica lá autenticando diversas vezes e não consegue te mandar de volta para a plataforma. Quando a gente muda de navegador para Mozilla, para Opera, o Edge costuma dar certo. Apenas o Chrome que a gente está tentando aí resolver esse problema para ver se para de ficar essa autenticação contínua, tá? Mas infelizmente alguns PCs, inclusive o meu, eu não consigo utilizar a plataforma no Chrome. Nananana. O Rafael já fez uma divisão ali dos R$ 500 em todas as pessoas que estão assistindo. Show de bola. É que assim, galera, como que eu vou fazer? Os R$ 500 vai ser primeiramente já para os alunos, né? Eles vão, eu vou pegar, vai, uma quantidade de 5 alunos e dividir 100 para cada um. E depois eu montei, pessoal, uma nova banca, tá? Eu montei uma banca que vai ser excepcionalmente só para esse tipo de sorteio, que é o método ABR Sorteios. Na primeira semana, de terça-feira para cá, na verdade, essa minha banca rendeu 22 dólares, mas depois eu passo com mais detalhes, tá? Deixa eu só fechar aqui como que ficou o método ABR de rendimentos. Então, banca de alunos foi o resultado que eu passei. Passei o geral também do fechamento de dezembro. De uma banca de 50 dólares que eu comecei em outubro, eu terminei com 346 dólares, tá? Foi uma alavancagem total. Vamos pegar aqui. Alunos, foi uma alavancagem de 541% aí. Não sei nem se eu já atualizei aqui, pessoal. Deixa eu ver. Aí, vídeo ao vivo é assim mesmo. Vamos pegar aqui, ó. 346,93, tá? 346,93. Aí eu venho aqui. 346,93. Saindo dos 40, dos 50 dólares deu 593%. Aí o pessoal fala: poxa, meu, um resultado show de bola. Mas galera, foi só fazendo de 1 a 3% ao dia. Não fiz mais de 1 a 3%. E no mês de dezembro, então, nem day trade todo dia eu fiz. Ainda mais que eu estou otimizando todos esses processos aí, principalmente desses bots novos. Nesse momento aqui, ó, eu tenho um bot novo rodando, que é o Sniper, tá? Ele é praticamente um Invictus, mas com um negócio bem mais legal que eu vou informar para vocês aqui como que ele funciona. Deixa eu voltar aqui. Deixa eu pegar a planilha.
e vão pegar de rendimento. Ah, eu até deixei o método ABR aberto aqui, gente, ó. No Chrome, minha primeira aba é a banca de alunos. Todas essas entradinhas aqui, gente, são do dia 29 para cá, tá, ó. Todas da banca de alunos, tá? Agora a banca de rendimentos, que é essa banca que eu tô desde março sem levar loss. Olha o tanto de entradinha que eu peguei, ó, entradinha certeira. Aqui mais duas entradinhas, essa teve uma sequência maior, ó, M1, 14, ó, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Saiu na 19ª candle, né? Por isso que eu falo M1, galera. Mantenham sempre uma segurança alta. Eu falo de aconselhável 20 no total, mas para M1 não entra nessa contagem. Eu trabalho com 24 a 25 em M1. Então sempre coloquem uma segurança alta em M1, tá? Se você vai trabalhar M1, segurança alta. Aí tem aqui mais algumas entradinhas, ó. M2, M3, aqui duas entradinhas em volatilidade 10 de um segundo. Agora que a galera tá online, gente, eu queria avisar o seguinte: não diminuam a segurança, tá? Deixa eu ver, o um membro mandou alguma coisa ali, show de bola. Não, pessoal, como é que eu posso falar? Não diminuam a segurança do método ABR de vocês. Eu sei que muita gente entrou no método ABR e não pegou loss, porque eu tô desde março sem tomar. Mas antigamente, no início do ano de 2021, tava dando muita sequência de 20, 21, chegou a dar 22 em M2 ou foi M3. Então, sempre mantenham a segurança interessante. Não caiam naquela ganância, naquela ambição de estar vendo a movimentação estar sempre a seu favor e de repente diminuir a segurança. Faz que nem eu coloco, alavancagem de boa. Se você está fazendo rendimentos, faz um aportezinho lá, toda semana ou todo mês, vai de cada um, tá? O gerenciamento, quanto que você está disposto a ficar fazendo o seu holdzinho lá, mas não diminuam a segurança, beleza? Vamos ver, eu estou utilizando o Linux, o delay da Binary diminuiu uns 80%, tá? Rodando o navegador liso, show. Deixei o Invictus hoje por 5 horas, tomei loss. Então, Gustavo, o Invictus, esse novo que eu criei, que é o Sniper, eu vou explicar a diferença dele pro Invictus. O Invictus, eu mesmo caí naquela pegada de gente, o negócio é bom demais, tá rodando muito bem. Eu deixei rodando meu Invictus horas também, com stake 3, tá? E tomei loss também. Tá? Tomei loss com 7. 7 loss, considerando. Depois disso, eu comecei a fazer só entradinha rápida com Invictus, tá? Pego lá, coloco 0,35, 1 dólar, só para agora para a banca de alunos mesmo, para pegar aquela meta rápida e sair. Às vezes eu até zero o RSI, tá? Essa questão de deixar o Invictus rodando muito tempo, também vai acontecer isso do loss. Querendo ou não, gente, é uma análise automática de bot. Não tem como a gente incorporar uma inteligência artificial no robô. Não tem como. Se você está fazendo esse mesmo day trade, essa mesma operação que o bot está fazendo, mas de forma manual, você vai parar, você vai segurar, você vai falar: ah, não tá legal para eu fazer uma nova entrada nesse momento. Já o bot não tem esse coração, não tem essa emoção que você pode colocar. Aí o bot vai estar lá trabalhando. Você pode tomar um loss, entendeu? Esse sniper que eu coloquei, eu vou explicar como que ele funciona ainda. Tem um que deixa ali RSI 99,1, 99,1 também. Eu tomei 97,3, tá? Tomei loss com 97,3. Utilizando 6 ticks, tá? Stake de 3 dólares, usando até o loss 7. Deixa eu ver aqui. Tá sem loss lá no Invictus, beleza, tal, tal, tal. Mas beleza, vamos continuando aqui. A questão do método ABR de rendimentos, pessoal. Os últimos dias aqui, vamos pegar? Foi aqui, ó. A partir do momento que os resultados ficaram iguais. Do dia 29 ao dia 3, eu peguei uma média de 0,14% ao dia. Isso deu aí, ó, 6 vezes
2 e 10, 6 vezes 2,10 deu 12 dólares, 60 cents na minha banca de rendimentos. Essa média de 0,14% ao dia. Como eu faço sempre meu aportezinho e quis já deixar mais adiantado, coloquei 40 dólares de aporte mais a mais na minha banca hoje. Isso já subiu a minha alavancagem desde o início de março aí, ó, de 500 dólares, eu tô com 208% de alavancagem nessa minha banca. Sendo que desses 1.500, pessoal, 645 dólares foram dos meus aportes. Nunca você deve pegar esse meu resultado e tomar como possa ser o seu exemplo também. É aquela coisa, tem gente com método ABR que começa com 2 mil de banca, 3 mil de banca, com 100 dólares de banca, entendeu? Nunca dá para colocar os mesmos valores, porque a pessoa também vai mudar a segurança. É aquela coisa, quem quer seguir a mesma segurança que eu e tem o mesmo valor, vai estar com os resultados até parecidos, né? Mas tem entrada que eu pego, tem entrada que eu não pego, que a pessoa vai pegar, e assim vai, tá? Deixa eu ver qual a diferença entre a banca de alunos e a banca de rendimentos. Galera, a banca de alunos é essa que eu faço acompanhamento com vocês. Eu faço day trade manual, que eu faço o método ABR com uma banca menor, que eu faço impulsionamento da minha banca com bot binary e com estratégia manual. É essa que eu faço esse acompanhamento na minha planilha. A banca de rendimentos é essa que eu coloco, que eu trato como se fosse um investimento em hold, tá? Como se eu tivesse lá colocando dinheiro numa ação, tá? Essa ação ou esse fundo imobiliário me traz rendimento todos os meses e eu refaço o meu aporte, entendeu? Eu criei praticamente com o método ABR uma forma de fazer um investimento hold na Binary. E é isso que é a minha banca de rendimentos. Só depende do método ABR e dos meus aportes. Não tem nada de estratégia manual ou com bots que vai influenciar nos resultados dela, tá? Essa é a banca de rendimentos aí. Deixa eu ver. Estou utilizando 92, 8 ticks, contador 8, zerar 4. Está indo muito bem até agora. Outra coisa que eu estou pensando em fazer, galera, é pegar e fazer umas lives no Trader Consistente lá no painel, para alunos trocarem mais informações. Infelizmente, essa questão de criar grupo eu não consigo porque eu não tenho muita paciência, o pessoal me conhece. Às vezes aparece uma galera enchendo o saco lá, tal, eu não gosto, mas eu vou criar o quê? Algumas datas, né? Fazer uma live com o pessoal e os alunos trocarem informações também, para que um possa falar: ah, tô assim, tô assado, tal. Vai ser bem legal essa troca de informação, mas não um grupo. O grupo eu já tentei umas 3, 4 vezes e acabei com todos, porque não dá certo. Como eu adquiro o robô ou bot? O método ABR no Chrome, o relógio congela. Tem no Firefox. Então, galera, o Chrome realmente, na VPS, aquela mini VPS, ele fica dando problema de framework, tá? Na mini VPS. Eu estou utilizando hoje o Opera, é o que eu acho melhor, tá? O navegador Opera lá na mini VPS é o que eu acho melhor, tá? Deixa eu ver. Cris, peguei hoje um bot do método ABR, coloquei para rodar na derive para testar, coloquei 5 iguais, 4 de alta, contou 5. Amigo, não entendi muito bem a sua dúvida. Eu sei que na derive, colocar esses bots com análise automática, que é um pouco mais burocrática, mais complexa, que demora a leitura, de repente a derive atualiza a tela. Cuidado em utilizar esses bots de leitura longa na derive, tá? Eu prefiro que você utilize na binary, tá? Luiz Alberto, uso o Invictus. É, galera, tem uma galera aluna que tá online mesmo aí, hein? Tem uma galera aluna aí. É aquela coisa, gente. Eu vou pegar primeiro. Eu sei que pode ser meio chato para alguém passar um código de conta real, que eu queria fazer as transferências aqui já, pelo menos para umas duas, três pessoas, porque eu gosto da transparência. Aí, se você não se sente à vontade em passar o seu número de conta real, depois manda por e-mail lá certinho que eu te mando, tá bom? Mas pelo menos umas duas, três pessoas é interessante, que eu já estou aqui com a derive aberta, só pego, entro no meu caixa aqui e já mando o valor, tá bom?
Ah, então, agora vamos voltar aí. Aqui, banca de rendimentos fechada. Já coloquei na minha projeção. Tem uma galera que ainda não entendeu direito a aba de projeção, tá? Nas lives que eu vou fazer no Trader Consistente vai ficar mais fácil. Mas essa aqui, pessoal, é para vocês realmente brincarem com os valores aqui, tá? Para saber quanto, se eu aportar tanto hoje, eu vou ter quanto daqui certo tempo, né? Claro que não é tão correto porque é uma renda variável. Tem vezes que você vai ter uma média diária de X%, tem outro dia que você vai ter uma média diária de Y%. Aí você vai estar sempre atualizando, ó. Se eu coloco minha média diária dos últimos 6 meses, vamos colocar aqui. Tô fazendo aí, gente, só para vocês, eu acho que pode ser uma informação agregadora aí, ó. Vocês pegam aqui, ó. Vou pegar a contagem dos últimos 120 dias, vai, 4 meses. Tá 0,64. Eu jogo 0,64 aqui. De 733 dólares que eu comecei em setembro, quando eu comecei os meus aportes, daqui 12 meses, se eu continuar com 0,64% diariamente, daqui 12 meses, lá em setembro do ano que vem, é desse ano agora, né? Eu terei 12 mil dólares, né? Aqui você vai jogando o aporte e a planilha já vai atualizando de forma dinâmica, tá? Deixei tudo bonitinho para vocês conseguirem mexer aí. Nananã, deixa eu ver. Cheguei mais rápido que o Vinícius Júnior. Vamos participar do sorteio. Então, Gregory, os primeiros R$ 500 eu vou sortear para os alunos do Trader Consistente, tá? Os alunos que já fazem parte, eles vão ter sempre esse sorteio maior. E eu tenho essa banca que eu vou falar agora, que eu vou estar o quê? Sorteando também valor para os seguidores em geral. Essa semana, deixa eu pegar aqui, ó, navegador Opera. Deixa eu ver se teve mais alguma entrada. Ó, essa aqui é a minha banca de sorteio, tá, gente? Eu estou entrando com 1 dólar de entrada, tá? Estou fazendo 0,95 em média, porque eu pego 100% em cada entrada, entrando com 11 entradas no total. Ou seja, ela tá com a minha configuração da banca de rendimentos, tá? Essa banca de sorteio está com a minha configuração da banca de rendimentos. Ela fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. São 24 entradas a 0,95 em média na banca de sorteio. O que que eu fiz aqui? 24 entradas vezes 0,95 me deu 22,80. Foi o que eu coloquei aqui, ó. 22,80 na primeira semana. Eu tenho uma banca disponível, pessoal, na banca de a banca que eu estou utilizando nesse método ABR de sorteios é 2.523 dólares, tá? Que eu me exponho na operação. Esse valor na primeira semana me rendeu 22 dólares e 80. Isso representou 0,90% de ganhos, tá? Em uma semana. Diariamente me rendeu 0,12%, quase 0,13% nesses últimos 7 dias. Deixei tudo bonitinho aqui para ficar bem transparente e para que vocês vejam, ó, pessoal, para eu ter esse resultado de 22,80, eu deixei 2.500 dólares rendendo para mim, que é de exposição para mim. A pessoa fala, pô, Cris, se eu começar com 100 dólares, eu posso ter esse mesmo resultado? Não. Por isso que eu começo uma banca de 100 dólares e faço impulsionamento manual, faço impulsionamento com bot. Por isso que eu fiz esses carinha aqui, ó. Esse aqui tá com 21 wins e 8 loss. Tá desde as 2h44 da tarde rodando esse meu bot aqui. Depois eu falo sobre ele. Mas vamos pegar aqui, ó. Cadê a minha planilha? Esse valor aqui é o que eu vou sortear. Eu deixei aberto a dólar, a cotação. Se eu colocar R$ 500 aqui, vamos colocar R$ 500. R$ 500 representa 88,03 dólares, certo? Mais 22,80. Hoje eu vou sortear 110,83. 110. 83, vou sortear R$ 629,51.
Sendo que desses valor, R$ 500 é do trader consistente e o outro valor eu vou pegar um seguidor e já mandar para a conta dele esses 22 dólares aqui, tá? Aí eu vou otimizando, fazendo algumas mudanças aí para que fique cada vez melhor, tá? Vamos ver aqui algumas perguntas. Sou aluno. Eita, tem uma galerinha aluna mesmo aí. Se eu obter o um método ABR, como eu instalo na minha conta? Você vai usar o método ABR diretamente no meu site, tá? No site do curso, que é o Trader Consistente. Nananã, em breve quero ser seu aluno. Seja bem-vindo. Qualquer dúvida, só tirar comigo. Só uma dúvida: você nesses três navegadores, você está usando três contas diferentes ou a mesma conta? A mesma conta, tá? Eu utilizo a mesma conta. Caso você queira utilizar mais de um navegador, é só você ficar esperto com entradas simultâneas. Tá? Por exemplo, como eu utilizo praticamente seguranças parecidas, tem vezes que eu tenho quatro ou cinco entradas do método ABR simultaneamente. Mas claro que eu tenho o controle da minha banca, que eu sei quanto que eu estou me expondo para cada uma delas, tá? Isso você tem que conseguir equilibrar. Só tenha cuidado com isso daí. Ananana. Como participar do sorteio? Eu já vou fazer isso agora. Lembrando que vai ser complicado o primeiro sorteio que a gente vai fazer, tá? Ah, o fechamento, pessoal, praticamente já foi. Os próximos fechamentos eu faço online, sem fazer ao vivo, para que fique mais rápido. É porque esse daqui, como vai ser um sorteio, aí ficou mais longo. Mas vamos começar o sorteio aqui. Eu deixei esse negócio porco aqui para fazer. Tá? Eu tô lascado que eu tô vendo que tem um monte de aluno aqui. E eu vou ver como que eu vou sortear. Pessoal, vou começar a colocar os alunos aqui. Pessoal, tem que ser aluno, tá? É aquela pegada, eu sou da transparência. Quem é aluno é mesmo. Alguns eu consigo bater o olho aqui, lembro do nome, porque já tirou dúvida, tal. Uma galera que já tem mais contato. Aí eu já sei que realmente é aluno. Quando não é aluno, mas fala que é aluno, galera. Meu, aí você perde a oportunidade comigo de fazer negócio, que aí já passa para picaretagem e eu não curto. É aluno? Beleza. Se eu sortear um cara que é aluno, e eu sei que é aluno mesmo, eu já mando o valor hoje. Do contrário, se eu não lembrar, desculpa, só mandar para mim um e-mail lá no contato Trader Binário. Cris, comprei aqui, esse é meu e-mail. Eu já vou reconhecer lá certinho e te mando o valor, tá bom? Então vamos levar nessa pegada mais leve hoje, para que o negócio seja certinho. Então vamos lá. Eu tenho que ver, galera, se tem algum site, gente, que vocês consigam clicar e já criar um número, algo do tipo, para que fique mais prático. Eu não sei se isso existe. Vai, a pessoa, eu coloco um site, um sorteio, libero a entrada de X pessoas, ela clica, já gera um número e depois eu faço o sorteio. Vai ficar bem mais fácil isso daí. Vamos ver aí. Nananana. Vixe, Maria, vai ser complicada a pegada aqui, hein? Vamos lá, vai. Vamos começar a colocar aqui. Aluno, tem um ali já, o Josenildo. Esse Josenildo, eu acho que eu tirei uma dúvida dele hoje pelo Telegram. O Wilk também participa pra caramba. Gleidson, Batista, Matias, Marcelo, Reginaldo eu sei que é também aqui. Fabiano, por enquanto estou colocando os alunos, tá? Eduardo, eu sei que também é o Eduardo. Aliás, Eduardo, meus parabéns a você, viu, cara? Você é um dos caras que tá fazendo um negócio que eu vejo lá no grupo. Eu vejo você, o Daniel lá. Eu sou um cara que observa bem, tá, gente? Não sou um cara que comenta muito lá no grupo público, mas eu observo muito, tá? Nananã. Pessoal, vai falando quem é o Haridasa é também. Opa! Haridasa aqui. Por enquanto, pessoal, vai ser assim, mas eu vou otimizar esse sorteio, tá? Não vai ficar sempre assim, não. O El também é, que tá lá no grupo. Thiago Santos. Thiago Santos. Wilson também é, Wilson. O Flow também é, o Everton. Loli Flow, é o Everton. Você também tem um monte de canal, hein, Everton? Caramba, man.
É, Carlos Santana, eu acho que eu lembro desse nome também, Carlos Santana. Gleidson tem, Gleidson, só que tem tanto Gleidson, assim, tem uns três Gleidson que é aluno. Aí depois eu só vou precisar do seu e-mail, cara. Opa, Gleidon não. Gleidson. É, Robson Santos também, eu lembro do nome dele. Inclusive, eu acho que eu cotei valor com o Robson esses tempos atrás. O Reginaldo eu coloquei já coloquei. Fernando Zé Filho. Eu sei que o Luiz também tá perdido aí no meio. Luiz também que é bem participativo. A Nil também tá aí. Alexandre Matos. Eu sei que o Gustavo também apareceu aí. Gustavo e o Rafael. Os dois eu acho que são os irmãos. Cris, Leandro, Rodrigo, Leandro também tá. Leandro, ele conversou comigo esses dias, ele conheceu o meu jeito mais pancada. Leandro, não leve pro coração, tá? Eu faço pelo bem. Aquele empurrão pra. Ô meu, é aquele empurrão, mas é de boa. Carlos Santos. Peraí, o Carlos Santos é ou não é? Thiago Silva, jogador aí, chorão lá na Copa, né? Aluno antigo, Marcelo Dias. Álvaro Prata também, Álvaro Prata. Vamos ver, Luiz Alberto, Rafael Santos. Caramba, tem que ter cuidado não repetir aqui, né? Tô falando, pessoal, depois, com o tempo, eu vou otimizar a pegada aqui, tá? Não vai ficar tão atrapalhado que nem agora. É o primeiro sorteio. Leonardo. Cadê? Leonardo Freitas. Esse eu acho que até ele comenta às vezes lá no Instagram também. Joaldo Jesus. Você também participando. Cria formulário do Google. Puta merda. Show de bola, man. Formulário do Google. Vou fazer isso daí, man. Na próxima vez eu já vou deixar o link na descrição com o formulário do Google. Exatamente. Show de bola, man. Show de bola. Calma aí. É Pedro Henrique também. O que foi que falou do formulário do Google aqui? Pera aí. Formulário do Google, cadê? Formulário do Google. Tiago Manini também é. Deixa eu colocar aqui Tiago Manini. Cadê? Formulário, ó. Gregory Gustavo. Man, Gregory Gustavo. Gregory Gustavo, exatamente, merece um prêmio. Já manda aí, manda sua conta de. Seu número de conta real aí pra mim. Já manda aí pra mim. Eliana Azeredo, sim, Eliana, eu acho que ela é irmã do rapaz lá, já sei quem é também. Azeredo? Azeredo ou Azevedo? Azeredo, Azeredo. Manda sua conta real aí, man, se você não tiver problema com isso. Cadê? Vamos ver. Formulário criar mais rápido. Isso. Manda sua conta real que eu já vou te mandar vintão aí. Já mando 20 dólares. Aluno Jean. Jean também é que eu sei. Caramba, tem gente pra caramba, hein? Só que não vai dar pra fazer depois com um seguidor, mano. Depois eu vou fazer essa otimização que o Gregory falou, tá? Manda aí, Gregory. Michael Douglas. Também, eu tô ligado que você manda mensagem. Vamos ver aqui, tatatã. Passarinho também. Adilson Passarinho. Tananã, tananã. Rodrigo Mazzoni é aluno, né? Rodrigo Mazzoni é aluno. É, confirma aí, Rodrigo. Cristiano e o Carlos Santana. Carlos Santos, não Santana, tá? Carlos Santos. Deixa eu tirar aqui, ó. Só lembrando, gente, primeiro sorteio complicado, mas a gente vai colocar. É Jean Carlos, né? Jean Carlos, isso. Eu vou otimizar, vou seguir o Gregory aqui. Ô Gregory, depois manda para mim via e-mail, contato@traderbinario.com.br. Eu te mando vintão lá na sua conta Binary, 20 dólares. Varley, ô Varley também. Esse cara aqui também é participativo. Varley X. Daniel Soares, também lembro. Daniel Soares.
Robson Santos usa, da próxima usa sorteio do Instagram também. Agiliza bem. Exatamente, Instagram também, cara. Eu vou começar a fazer. Como é o primeiro sorteio assim, online, tá meio confuso, né? Tá meio demorado e tal. Mas eu vou otimizar, vai ficar show de bola. Não sou aluno ainda, beleza, vai participar sim. Conheci seu canal, posso participar? Pode sim na parte de seguidor, tá? Tá show? E aquela coisa também, galera. Eu tô fazendo sorteio aqui, lembrando que meu canal também vai começar a falar de cripto. Eu vou começar a sortear criptomoeda também, tá? Vou fazer live lá na Binance. Eu tenho investimento também em cripto. Aí eu faço sorteio de cripto também. Alexandre, mas é Alexandre Matos. Calma aí, Alexandre. Alexandre. Será que tem mais aluno aí já para eu sortear? André Marques. André Marques é aluno? Ivan Lima, aluno. André Marques, aluno. Ivan Lima. André Marques. Esse André Marques eu acho que eu já tirei dúvida. Oh, nananã. O Dio é Dimiara. Esse Dimiara eu tô ligado. Você é seguidor, né? Seguidor. Ederson F, aluno. Pessoal, aquela coisa, quem é aluno pode ir falando aí. Eu faço aqui. Ulisses. Ulisses, eu já coloquei, Ulisses? Acho que não, né? Vou colocar aqui Ulisses. Pessoal, eu posso, sem querer esquecer alguém aqui, mas na próxima vai ficar legal. Vou usar o formulário do Google lá. Marcos William. Marcos William. Marcos William, você é. Ah, Francis. Francis é. Francis é, opa, Francis é, caramba, tem gente, hein? Francis, cadê aluno? Tá, Tatiane, Tatiane é, Tatiane também é, Elso também é, Elso inclusive tá indo bem no método ABR, que me mandou os resultados dele esses dias. Cris, você investe em NFT? Bem, eu. Não, eu invisto em alguns criptogames aí, tá? Mas criptogame eu tenho uma certa, assim, como pode dar um boom, depois o pessoal enjoar, depois cai. Eu pego mais realmente projetos, token e criptos. Games aí eu peguei Axis, peguei um boom legal, aí depois vendi. Peguei SLP, esse Bomb aí eu não comprei. Mas eu tô começando a pegar mais essas pegadas aí. Vamos ver. Boa noite, Nandani. Boa noite a todos. Opa, esse também é Zaru Shield. Faz tempo que eu não te vejo. Zaru Shield. Zaru Shield. Aqui, Zaru Shield. Nananana. Eu também, Nil, prefiro moeda. Moeda e token. Aqui. Nananana. Opa. ADR Belém, Adriano Mazinho. Vou colocar ADR Belém, man. Eu sei que você é aluno. ADR Belém. Marlon também. Marlon Bendo. Marlon Bendo, né? Marlon Bendo. Nananã, os alunos em peso. Tem uma galera. Tem uma galera. Pessoal, ainda assim. Opa, tinha mais um rapaz que eu não coloquei aqui. Pera aí. É Natal. Natal. Escatulon, Natal Escatulon, Natal Escatulon. Uma coisa, galera, que eu tenho realmente é uma galera que é aluna mesmo. E eu não fico, né, negócio de ostentação, de ficar fazendo viagem, postando fotinha, tal. Eu sei que isso vende muito, né, gente? Vender ostentação é uma coisa bem legal porque o pessoal pega. Eu costumo vender o meu conhecimento mesmo. Quem acredita em mim acaba entrando. Acaba, vai, gostando ou não, velho. Tem gente que pede reembolso, tal, também, não tem problema. Tem gente que não, acaba não se adaptando. Mas é quando a pessoa vem pelo conhecimento e não pela ostentação, eu acho que é um público mais qualitativo. É um público que vai mais realmente se dedicar. Não tá vendo lá apenas uma fotinho tomando champanhe na piscina e vai comprar o curso por causa disso. Aí, fazendo esse negócio do conhecimento, eu acho que qualifica mais. Quem realmente quer participar de uma forma mais séria, né? Não, eu acho que já foi uma galera, né? Deixa eu ver. Não, esqueceu eu. Pablo Silva. Pablo Silva? Pablo Silva. Pablo Silva. É, mas tá calor, gente. Deixa eu aumentar o ventilador aqui.
Aqui, beleza. Acho que já tem aqui. Quantas pessoas? Deixa eu pegar aqui. Nananana. Pegar aqui, já tem 53 pessoas. Tem 53 pessoas aqui. Marcos William, eu acho que eu coloquei. Eu não coloquei, tava na dúvida. Marcos William, tava na dúvida. Marcos William, mais um aqui. É, tem uns caras que queimam o mercado. Exatamente, man. Galera queima o mercado. O pessoal, assim, opções binárias é uma coisa bem mal falada, mais pelos vendedores, mais pelos influenciadores dela do que exatamente pelo mercado. Porque o que tem de picareta que passa a perna se aproveitando das opções e de corretora também, né, gente? Não tem como a gente colocar que corretora não ajuda a queimar o mercado, né? Não tem como, não preciso falar nomes aqui, mas a gente sabe que tem corretoras que oferecem conta fake e pronto, né? A Binary e a Derive nunca tem negócio de conta fake. Tanto que, pessoal, vocês viram em vídeos assim, se tem um número de vídeos na Binary que tem em outras corretoras de alavancagens estratosféricas? Não tem, porque para fazer essas alavancagens estratosféricas aí, quem dá o valor é a própria corretora para o cara fazer. Se o cara perder, não vai perder nada. Aí um vídeo do cara dá certo lá de fazer, sai dos 50 a 10 mil dólares e a 10 mil reais e posta lá que fez uma alavancagem louca, sendo que o valor é da própria corretora. Nananana, deixa eu ver. Papapá. Beleza, acho que já deu, né, a pegada dos alunos, né? Aí eu já vou fazer o sorteio aqui. Esse que tá falando a Pessoa, é que a Pessoa eu não tô lembrando. Pelo nome assim, mas vou colocar a Pessoa. Falou que é. Aí depois a galera que eu não conheço, que eu não tô lembrando, gente, depois é só mandar lá pra mim um e-mail confirmando, tá? Então, galera, primeiro vai ser o sorteio dos 500, tá, reais, que vai ser. Sim, vou sortear 5, tá? Sortear 5 alunos aqui, pra ir R$ 100 pra cada um. Aí depois eu faço mais um sorteio de aqueles 22,80 que eu peguei no método ABR, beleza? Então, opa, David Candelas, calma aí, David Candelas. Galera, aquela coisa, se eu tiver perdendo aí alguém que tá aqui, desculpa, mas na próxima vez vai ter o doc do Google, tá? Tem um rapaz aqui também, Acústica e Arte, eu acho que é Christian o nome dele. Acústica e Arte. Sidney Israel, vou colocar Sidney. Vou colocar Israel aqui. Alan Munuera, Munuera, Alan Munuera, Fábio Luiz Mota, rapaz, Fábio Luiz Mota, Luiz Alberto, nossa, gente, não sabia que ia demorar tanto assim não, depois eu já otimizo isso daqui, tá? Depois eu otimizo a pegada. Não me esquece, José Adonim. Opa, José Adonim? Adonim? Cristiano Pinheiro, não coloquei. Cristiano Pinheiro. O primeiro que é seu aluno, tá? Depois eu vou fazer com o seguidor. Paulo Risse, esse aqui também é. Paulo Risse. Vinícius Oliveira, Biel Gamer. Caramba, vocês são, ó, gente, aquela coisa. Primeiro são alunos, tá? É aluno primeiro. Não é a parte de seguidor vem depois. Alunos são primeiro sorteio. Depois aquela coisa, quem eu não pegar e olhar aqui, ó, jogos NFT, tá falando que é aluno também. Quem é aluno e eu não lembrar, manda para mim um e-mail depois, se identificando certinho lá, eu vou pegar certinho o e-mail com a conta real e eu mando o valor. Beleza, nananã. Coloca meu nome, Daniel Henrique. Daniel tem que ser aluno, hein? Daniel Henrique. Lembrando, gente, se não for aluno, gente, vai ficar muito chato para vocês depois comigo. Daniel Henrique. Ó, Fábio Luiz Mota, não sou aluno. Ó, eu vacilo aí, Fábio. Vamos deletar aqui o Fábio. Quem não é aluno, não fala eu. Aluno também, Leonardo Freitas eu coloquei. Beleza. Beleza, vamos fazer o sorteio aí para não demorar? Faz uma live do NASA para nós?
Eu não sei o que é o NASA, não, man. Ó, a Pessoa não é. Galera, só aluno. É, beleza, vamos colocar agora para fazer o sorteio. Vai. Tem quantos nomes aqui? Se eu esquecer alguém, pessoal, na próxima vai ter Doc Google, beleza? Aí vai ficar mais fácil para eu conseguir captar um nome, um número já, tudo certinho aí. Tem 65 nomes aqui, tá? 65 nomes. Nananã, nananã, beleza. 65 nomes. Vamos colocar no sorteador. Ah, calma aí, deixa eu fazer só uma coisa para ficar certinho. Ah, não, assim também vai dar certo. É que eu, se eu fizer isso aqui, quer ver, ó, já vai sortear até o nome certinho, quer ver? A partir do, vai, pronto. Coloca aqui, excluir. Aí já tem um nome para cada um certinho, tá vendo? Já tem um número para cada um. Aí eu vou sortear cinco desses aqui. Vou sortear cinco. Mandar 100 conto para cada sorteado. Sortear agora. Vamos lá. Sorteou 69. Oxe, não, gente. Eu coloquei errado. Calma aí. Volta aqui. São quantos números que eu tenho aqui? São 57. São 57. Quem não entrou e é aluno, fique tranquilo que na próxima vai dar certo. Davi também não é. Davi também não é. Davi. David Candelas? Israel coloquei. Israel coloquei. Israel tá. Eu ver. Deleta eu aí. Alan Muneira também não é. Falou pra deletar. Boa. Quem colocou por engano, pessoal, só avisar que eu pego e tiro, tá? Eu pego e tiro. Confirma aqui, nananã. O Davi também não é? Não sei se é esse David de Candelas. Eu acho que é, que eu não lembro de Candelas. Não é. Candelas, pelo menos, eu não lembro. Ó, tem um cara. Ó, por exemplo. Isso aqui que eu não curto, gente. Tá vendo? Ó, eu não sei se o cara tá fazendo propaganda. Eu sou cadastrado na Deriva e na Binary e tenho muito bots Binary. Você quer vender aqui na live? Fazer um negócio? Tá errado. Sortear é 1 em 57. Então, eu vou fazer assim, gente, ó. Tem 55 agora. Eu vou sortear 5, 1 em 57. Isso aqui mesmo, beleza? Sortear 5 números entre 1 e 57. Sortear agora. Aí, ó, saiu 5 números. Número 45 primeiro. Quem que é o 45 aqui? 45. Pablo Silva é um sorteado. Pablo Silva sorteado aí. Se alguém fala assim, ó, se o Pablo Silva estiver observando, já se manifesta aí. Pablo Silva se manifesta aí. Então, quanto? R$ 500 aqui primeiro. R$ 500. Isso aqui dá 88,03. 88,03 dividido por 5. Já te mando 16,03. 60 dólares. Quem que é Pablo Silva aí? Se manifesta aí, man. Você tava aí. Vai perder o valor. Vai perder o valor. Cadê o Pablo Silva? Vamos ver. Olha lá, mais um que não era aluno. Pois eu vou organizar tudo isso daqui, gente. Porque é foda. Aí eu tenho que fazer sorteio de novo. Porque vai ficar chato. Eu vou sortear depois. É, se sortear uma pessoa que não é aluno, eu vou e sorteio de novo, tá? Ó, Pablo Silva foi sorteado primeiro. Eu já coloquei, pintei ali. Vamos ver mais um. Número 20. Número 20 aqui. Número 20. Leandro. Leandro é o aluno, sim. Cadê o Leandro aí? Leandro. Ó, Pablo Silva, manda o número de CR aí, Pablo. Qual que é o seu número de conta real? Eu vou mandar 1760. Cadê? Leandro também, já manda seu número de CR aí. Vamos ver o outro aqui. Número 7. Vamos ver quem é o número 7. Número 7. Tiago Santos, também aluno. Aqui foi mais um, Tiago Santos. Número 47. Quem que é o número 47 aqui?
Acústica e Arte. Acho que é o Christian, o Acústica e Arte. Agora mais um aqui. 43. Caramba, 3 na dezena 40 aqui. 3 sorteados no 40. Vamos pegar aqui 43. É o Marlon Bendo, também aluno. Esse eu tenho certeza, Marlon Bendo. Acústica e Arte eu tenho certeza. Pablo Silva eu ainda não tenho tanta certeza. O Leandro eu tenho certeza. O Thiago Santos também. Esses 5 foram os sorteados, tá? Deixa eu pegar aqui. Pessoal, vocês que foram sorteados, manda pelo menos um ou dois aí. Manda a conta o número de CR, que eu já mando agora. Só para ver que realmente eu tô mandando um negócio certinho, não é ninguém sendo sorteado aí, outras pessoas de canal, amigo, nem nada. É pessoa que realmente está participando, tá? Jogar na quina. Adilson. Ó, agora eu vou sortear, galera. Eu acho que eu vou fazer com o seguidor, gente. Vai ser mais fácil. Marlon Bendo 43, CR. Manda o CR aí pra mim, Marlon. Manda o CR aí pra mim. O Leandro mandou? Cadê Leandro? Deixa eu ver. Leandro. Não, pode mandar aqui, aqui no chat mesmo. Se puder mexer, né? Se puder mandar aqui no próprio chat, eu já mando agora. Se puder, o Acústica e Arte também ganhou. Chegou aí. Ó, Leandro já tá aí. Pablo já tá aí. Acústica e Arte já tá aí também. É o Pablo. Qual que foi o outro? Thiago Santos. Thiago Santos. Opa, deixa eu pegar um aqui, ó. Já chegou um aqui, deixa eu pegar. Cadê? Deixa eu pegar aqui. Nossa, é uma confusão, hein, gente? Depois eu vou melhorar isso daqui. Até eu tô incomodado com essa confusão toda aqui. Deixa eu pegar aqui. Deixa eu fazer. Deixa eu pegar um bloco de notas rapidinho. Só pra anotar aqui. E ficar mais fácil. Ó, Leandro. CR. 29. 41. 962. 41962. Um tá aqui. Deixa eu subir aqui. Marlon. Deixa eu pegar o do Marlon aqui. 11302. 11302. Um mais passou aqui que eu vi. Calma aí. Deixa eu puxar. Cadê? Aqui o Pablo. Pablo. Pablo é CR. 22264 07. Alguém mandou mais aí, gente? Cadê o Christian do Acústica e Arte? Cadê o Christian? O Thiago Silva, você também, né? Como é? Thiago Santos? Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu sei que tem um Thiago. O que ganhou foi o Thiago Santos. Thiago Santos, ele não apareceu aí de novo, né? Cadê o Acústica e Arte? Cadê você, Christian? Você apareceu aí? Ah, ele deve estar procurando o CR dele. Tá, você manda o e-mail mais tarde, beleza. Depois o Thiago também manda. Aqui o Thiago chegou. Thiago Santos, beleza. Então depois, Christian, manda para mim lá o e-mail, tá? Deixa eu pegar aqui, ó. Thiago. Thiago. CR22. 317,44. Vou mandar para esses quatro aqui 17,60 para cada um. Na parte do sorteio de seguidor, vou fazer uma coisa bem mais rápida. Eu vou bater o olho ali, vou sortear no mouse aqui, vou bater um olho e vou fazer o sorteio. Mas a partir do segundo sorteio, já vou deixar mais organizadinho, tá? Senão a gente vai ficar até amanhã aqui, tá, gente? Ó, para você, 17,60. Trader binário. Opa. Trader binário. 17,60. Primeiro vai para o Leandro. Ó, Leandro Garcia, beleza? Mandei. Primeiro Leandro, gente. Já recebeu aí, Leandro? Agora Marlon. Vamos mandar para o Marlon aqui. Mandar para o Marlon. Mais 17,60. Trader binário. Beleza. Marlon Bendo,
Mais 17,60. Transferência nova. Pablo. Aqui, Pablo. CR. 17,60. Trader. Binário. Só para ter uma referência que sou eu que estou mandando. Pablo Silva. Beleza? E o último aqui, o Thiago. Mais um aqui. Tá? 17,60. Trader. Binário. Depois, Christian, manda lá o e-mail para mim, tá? Beleza aqui. Agora, galera, para que não demore, eu vou fazer o quê? Israel já tava lá, tá? Como que eu vou pegar para sortear o seguidor? Eu tô com o meu outro computador aqui do lado. Eu vou pegar aqui o mouse e ficar subindo e descendo o mouse. Eu vou bater o olho em um nome e eu vou sortear, beleza? Aí, a partir do próximo sorteio, fica mais fácil, mais organizado, tá? Sempre lembrando, logo no início aí da live, eu avisei que ia ter esses percalços aí, porque seria o primeiro. Então, ó, eu tô meio que abaixando e subindo o scroll aqui, tá? Do chat. Vou parar aqui e vou ver qual nome que eu vou bater o olho. Ó, vou bater o olho lá. Everton Meirelles. Quem? Everton Meirelles. Bati o olho no Everton Meirelles aqui. Aí, o Everton Meirelles. Você que bateu aqui, velho. Manda seu CR aí. Everton Meirelles. Você mesmo. Manda seu CR aí, man. Opa, opa. Everton Meirelles. Manda seu CR aí. Não precisa colocar mais seu nome não, mano. Manda seu CR pra mim. Sua conta, você tem que ter conta na Binary, tá? Aqui para participar tem que ter a conta na Binary para eu poder mandar o valor. O valor de 22,80. Cadê o Everton Meirelles aí? Você é aluno, man? Quer dizer, você tem conta lá na Binary? Everton Meirelles. Confusão do caramba. Depois eu acerto isso daqui, gente. Pelo amor de Deus. Ficou. Everton, faz o seguinte: você deve estar assistindo. Manda um e-mail lá para mim. contato@traderbinario.com.br. Everton, eu tô vendo o seu nome aqui, mano. Seu nome continua passando aqui. Eu preciso do seu número de conta real na Binary, tá? Quando eu montar o Google Doc. Eu vou colocar certinho as instruções, para colocar o nome, vai ter um número, tudo bonitinho. Mas cadê o Everton Meirelles? Everton Meirelles sumiu. Eu quero uma pessoa que tenha conta na Binary e que esteja aqui já para eu mandar. Eu vou sortear outro. Eu vou sortear outro aqui, ó. Ó. Vou sortear de novo. Everton Meirelles sumiu. Sumiu ou só eu tô vacilando aqui, gente? Nananana. Então, Gregory, é que esse valor do método ABR da banca de sorteio, ele vai ser sempre um valor menor, tá? Na verdade, ele é cento e poucos reais. É que os alunos eles vão ter mais valor. Eu vou otimizando esses sorteios aí. Podem ficar tranquilo. Cadê o Everton? Everton, ai Everton, você sumiu, mano. Manda lá e-mail pra mim, Everton, depois eu te mando o valor. Então é isso aí, gente. Pra não ficar um negócio muito longo, que já tá, eu acho, tá? Eu vou fechar por aqui. Everton, manda um e-mail pra mim, contato@traderbinario.com.br, que eu vou pegar e te mandar 22,80, tá? Então, só vai faltar colocar a sua conta de CR aqui, beleza? Everton Meirelles. Já falei uma porrada de vezes aí. Depois só manda para mim lá o e-mail para que eu mande para você, beleza? Então é isso aí, gente. Primeira live de sorteio, tá? Todo início do mês vai ter uma live assim. Talvez com o Google Doc fique bem mais organizado. Aí eu vou conversar lá com os alunos para saber se vocês preferem que o valor seja dividido para mais pessoas ou se o valor fique menor para sortear apenas uma pessoa. Isso vai de vocês depois. Se
Eu não repito a pessoa para que mais pessoas tenham oportunidade de ganhar. Tudo isso aí eu vou montar, tudo isso será otimizado para ficar cada vez melhor, tá? Então, é isso aí, galera. Mandou mensagem lá. Ô, show! Show! Mandei mensagem lá no grupo de WhatsApp. Show de bola, Everton. Depois eu já vejo lá e te mando. Deixa eu ver aqui, pera aí. Eu já mando aqui. Everton Meirelles, aqui, o Everton Meirelles está mandando mensagem aqui. Cadê? Beleza, manda o CR, manda o CR. Everton Meirelles estava no grupo, ele está no grupo de WhatsApp aqui, ó. Aí eu já mando para ele depois. Beleza, gente, então eu vou encerrar por aqui. Talvez, que nem um rapaz deu uma boa ideia, talvez eu sorteie um curso, né? Todo início de mês eu sorteio um curso, né? Aí tem esse valor do ABR e uma pessoa ganha um curso, né? Fica legal também. Uma boa ideia. Aí eu faço isso daí. Beleza, gente? Então, mas o curso fica para a próxima live, tá? Eu vou organizar tudo bonitinho. Eu sou meio sistemático para mudar algumas coisas em cima da hora. Mas aí eu já pego, faço lá certinho. Já mudo. E na próxima live eu sorteio pelo menos um curso, tá? Aqui o bot, ó, o sniper rodando. Já vou parar o sniper, gente, e vou colocar esse valor de 13,39 na minha planilha em janeiro, tá? Eu vou vir aqui, ó, janeiro 13,39. Aqui, ó, 13,39. Deixei aí das 2 horas da tarde rodando. Pegou esse valor para mim, representou já 13,39%, ó. Bot sniper esse daí. Beleza, gente? Então, é isso daí. Pra próxima live, quem não for aluno, vai ter um sorteio também de curso. Beleza? Pelo menos um curso ao mês eu vou sortear aí pra vocês, tá? Talvez, pessoal, também sorteie um mês de método ABR para quem já é aluno e não está na plataforma. Eu vou otimizando para ficar legal, tá? Às vezes tem os alunos que estão utilizando o método ABR direto na Binary, eu pego e sorteio também acesso ao mês na plataforma. Isso vai mudando, isso vai fazendo o quê? Eu vou otimizando para ficar cada vez melhor, beleza? Então foi só o primeiro, percalços aí, alguns obstáculos, mas a gente vai corrigindo, tá? Então é isso aí, galera. Não, o Sniper está disponível? Vai estar disponível esse mês, tá, Álvaro? Eu já fiz todos, ó, quer ver? Eu tenho todos esses bots aqui, ó, que eu vou renovar a página. Tem o bot Dracus, tem o bot Guardian, tem o bot Invictus, tem o bot Necromancer, tem o bot Netunium e tem o bot Sniper. Esses 6 bots que eu criei e vai entrar lá no trailer consistente esse mês, tá? É isso aí, beleza, gente? Então, tenha uma boa noite aí. O vídeo ficou longo pra caramba. Comecei às 8, fechando às 9, 1 hora de live aí. Ficou legal. A página vai ser renovada aí com as novas informações. Estive trabalhando pra caramba esses dias aí. Mas é isso aí. Será bem mais interessante esse ano. Espero que vocês todos tenham um 2022 muito acima das suas expectativas aí. Vamos trabalhar bastante. Lembrem-se, levem opções binárias, day trade como renda complementar. Não tentem colocar ela como renda principal para você não cair do cavalo, tá? Quem tenta depender apenas do day trade aqui na Binary, na IQ, na Binomo, acaba se estribuchando todo. Coloquem como renda extra primeiro, tá? Quando você começar a ganhar um pouquinho, aí que você começa a ter umas ambições mais fortes, beleza? Então é isso aí, pessoal. Boa noite a todos. Até mais. Deixa eu pegar a transmissão aqui. Até mais. Tchau.